Aí galera, ó, essa pecinha aqui fazendo um barulho danado aqui, ó. Aí quando esterça o carro, faz esse rangido aí, parecendo uma carroça. Aí agora nós vai trocar essa barrinha aqui. Provavelmente tá tudo ressecado aqui, né? Tá até trincado lá a borracha lá, ó. Vai, fia. Então, a borrachinha ali estourou. Não lembro o nome dessa peça aqui, se é pivô ou coxinho, mas depois eu vou dar uma lembrada aí. Mas ficar fazendo uma barulheira danada aqui, cara. Fazer a troca aí, assim, na hora que eu vou fazer um vídeo pra vocês aí, galera.